Salve, salve, guys! Estamos de volta para mais uma semana aí de Blast. Então, senhoras e senhores, nossa primeira partida dessa semana, a terceira semana do main Stage. Tinha um sobrevivente no cantinho no mapa, mas ele achou outro, né, cara? Então, só para contextualizar, os senhores, a Eterno no Choque, nossa única partida do dia de hoje. Enquanto isso, o Mano Vaz encontrou todo mundo. Tinha três pessoas ainda da Dead zone, e já pega o hit em duas. Essa é uma partida válida, né? Pela lower bracket, a equipe da Shock caiu para lower no primeiro round e a equipe da Eternum caiu para lower na última partida na né, cara. Então, ganhou a primeira e perdeu a segunda, portanto, quem perder essa partida estará eliminado da competição, senhores. Enquanto isso, o General Blight já vai pro seu primeiro gancho, primeiros dois pontos aí, para a equipe da Eternum e vai de base. Tem o um Agitation chega no base sobrando, então Vlas pode até gritar o último gancho se quiser. Agitation aí fez a boa. Vai dando aquela subida no Basement já, os primeiros dois pontos, então, para a equipe da Eternum no set de Pirâmide Red É o seu pique. Lembrando né, que são partidas MD3. Portanto, o que a gente espera é que cada time vença o seu pique, né? Que faça o seu dever de casa e que a partida seja decidida no desempate. Enquanto isso, o Vlas vai dar aquela estacionada. E provavelmente, né, a gente já viu a Shock jogando outras partidas, eles não struggle. Dificilmente eles vão agressivar no save. Já tem o G99 aqui então no Cuba. E quase certo então esse struggle do General Blade. Não tem muito por que tentar fazer esse save, né? Aqui é só fazer gen mesmo. E o Vlas estacionou, cara. Estacionou com força. Então logo logo dois giradores vão sair... E aí, quando a equipe da Choque perceber que não tem Deadlock, o terceiro Gen sai também. E struggle do General Blight. Portanto, segundo gancho dele. Quarto ponto da Eternum. E agora os geradores vão começar a ser finalizados. O Mano God consegue desviar desse, desse poder. Muito bem jogado aí pelo Mano Será que já passou alguém para o save? Aparentemente não. Dando aquela procurada, o Mano Vlas. Volta para os geradores, o General Blight vai morrer no primeiro gancho, será? Cara, impressionante que ainda não poupou Gens. Já poderia ter poupado três geradores. O primeiro Gen então sai agora. Primeiro os dois geradores saem agora. Lembrando que a Nancy está em mais um gen. E ainda tem o G99 da própria Nancy. Então tem bastante progresso a equipe da Eternum, mas a que custo? General Blight vai morrer. Não dá mais tempo de salvar. Quinto ponto da Eternum. E o Vlas vai agora dando aquela procurada no gen do canto, então. Esse gerador tava bem avançado. E não tava 9-9, né? Estranho. Deve ter alguém stealthando aí, então. O Vlas vai dar uma procurada. Não encontra ninguém. Deixa eu dar uma olhadinha nos sobreviventes pra gente entender o que tá acontecendo. Então a Azarina tá no gerador e os dois sobreviventes aí. No pré livre monstruoso. O Vlas tá procurando. Não tem ninguém aí. Fazendo... Perder bastante tempo, né? A equipe da choque. O mano Vlas tá com uma pulga atrás da orelha. Continua procurando. E agora vai daquela aquela guivada. Atravessa o mapa e busca o gerador das arenas. Já encontrou o mano Khan, então. Três suks uma kill aí pro Vlas. Vai jogar pela... Chase da Azarina. Já ativa o seu poder. A Azarina não dropa. Tenta não tomar esse poder. E Azarina. Vlas joga bem safe. Agora tentou arriscar e não pegou. A Azarina abriu no timing. Muito bem jogado pelo Guadkhan. Vai pegar bastante distância agora. Puxando a Chase a região ali do ônibus. Já tá chegando no ônibus. Vlas vai tentar arriscar esse poder. Não arriscou. Foi por fora o Guadkhan. Foi novamente por fora. Agora sim puxa pra Pallet. Toma esse primeiro hit no poder, não dropou a Pallet. Não dropa a Pallet. Vai só meter o pé. E com certeza vai ser mais um, mais um Gen, né, cara? Não tinha o que fazer aqui, mano. O vai acabar tomando esse poder. Tá indo pro seu primeiro gancho. E o sétimo ponto da eterno Lembrando, né, senhores? Que o pique aí da, do Pirâmide re... Nossa senhora. A choque derrete dois geradores instantaneamente, e agora o Monogod foi pro gancho, é o primeiro gancho dele, e só tem mais um gen Up. o Mano Vlas, pra dar aquela segurada, já encontra o 7, tá tentando arriscar o poder, e o Vlas segura o poder no chão tentou o poder, o 7 grudou no relhão, esquiva e agora o save já acontece quem fez esse save então, foi a Nancy, e o Vlas vai jogar pelo segundo túnel, não sei se dá tempo já usou o Pen -res, né? Então, esse Pen -res foi usado no nada. E o Vlas não vai conseguir. Acredito que não vai conseguir jogar pelo turno da Zarina sem tomar o gen. Talvez o que ele quer fazer é fazer mais um gancho da Zarina e depois jogar por outro sobrevente. Não sei dizer. Nossa Senhora do Céu! O cantou tomou um tiro, cara. Mano, o Vlas ali tacou... A espada para cima do, do God consegue uma down e vai pro segundo gancho da Zarina nesse momento. Então, o nono ponto da Éter um 9 a 8 por enquanto. E também importante salientar que o nosso delay acabou. Então vou parar aqui um segundo para fazer o um anúncio para vocês do passado. Que estamos online nesse momento, né, cara? Estamos online. Essa é a nossa única partida de hoje, tá, guys? E aí a gente vai voltar para finalizar as partidas no sábado e domingo. Portanto. Na verdade, sexta, sábado e domingo, né? Tem partida sexta, sábado e domingo. E ainda vão ter mais duas partidas. Das, além das seis que estão marcadas, vai ter mais duas partidas né? que dependem dos resultados que vão acontecer ainda. Enquanto isso, lá toma um Fire the People só pra ficar ligeiro. Portanto, nossa única partida de hoje pique da eterno foi o Pirâmide Red. Depois teremos o pique da Choque, que foi o Mastermind de Mano Escre, aí. E o desempate de Ghostface. Enquanto isso, o Fardipipo foi aplicado e o Vlas joga pelo túnel. Joga pelo túnel, então. Na verdade, foi pra Nancy, né, cara. Na verdade, foi pro Kuba. Dá aquela desviada, o Cuba. Jogou muito bem. Um gen apenas. Tem cinco ganchos, o Vlas. Não é um resultado incrível, né? Pro Prêmio de Red. Prêmio de Red consegue buscar mais do que isso. Poderia ter tentado poder. Jogou bem safe. Consegue M1 agora, o Vlas. E continua na focadíssimo na lance. E o último gerador Finalizado, cara Finalizado o último gerador Qual será A play agora Do Vlas Já pegou Informação no portão Quem tá nesse portão é o set que é Fresh, mas o tanque chega O tanque chega, mano, o Khan consegue Tancar Será que abre um portão? Cara, o problema é o sete não chega, né, cara? O sete não chega. Não é de removido, mas não chega em lugar algum. Sete portão já deve estar aberto. E agora o 7 está indo para o seu primeiro gancho, décimo primeiro ponto da eterno. Dificilmente o três kills não vai acontecer aqui, né? Para fazer um dos saves, está meio confuso ali o o Vlas. E era unbreakable. O era Unbreakable, cara. Então esquece tudo que eu falei. O já levantou e meteu o pé. Provavelmente oito ganchos, duas kills aqui. galera pode jogar simplesmente para abrir o portão e para embora. O já foi abrir a porta e o Vlas está ligeiríssimo com esse possível save. Aonde está a Nancy? A Nancy tá na cheque então. Pronta para passar pra esse save. E só o fato do Vlas não saber aonde está a Nancy pensa em mil possibilidades. Portão já foi aberto e dificilmente dá espaço aqui, né? Já encontrou a Nancy na Filler, Vlas acabou não vendo, a Nancy já correu para a Filler, vai garantir os escapes, portanto tinha seis ganchos aí no primeiro do sete, o sete vai morrer, são oito ganchos com duas kills, 14 a 14, então empate nessa primeira partida de pirâmide e a Eternal agora precisa fazer a bot bodysurfing. Precisa vencer o seu set, né? Fazer o dever de casa. E a Choque vai precisar buscar depois o set de Wesker se isso acontecer. Lembrando que é uma partida da Lower Bracket. Quem perder está fora de EGWP. A gente vai informar o times sobre a pontuação. Vamos fazer um pequeno intervalo e já voltamos. Salve, salve, guys! Estamos de volta para a nossa segunda partida desse confronto. E já estamos vendo agora o 7 com o seu Pirâmide Red. Olha a build mano 7, cara. Deadlock Rancor e no layout vem full endgame game meio set, aquele deadlock só pra dar uma seguradinha e vai jogar então para espalhar os ganchos e tentar usar essas perks no final da partida, né? É o plano muito claro, tendo... levando em consideração essa build, né? Belo fake ali do Spitz, porém o 7 teve toda a calma e paciência do universo, não usou o poder, foi no m e consegue esse primeiro hit então no Spitz, tá puxando a chase pro cantinho do mapa na região do ônibus, Tentou dar aquele fakezinho, foi por fora então o Spitz já pisou no poder, foi por fora do ônibus de novo e agora tá morto, né? Tá morto o Spitz, não tinha muito o que fazer. Consegue pular a janela para ganhar minimamente mais alguns segundinhos. Na verdade, acho que se ele não pulasse era pior, né, cara? Pro 7. Ele teria que dar a volta por dentro do ônibus. De qualquer forma, o primeiro gancho da partida. Primeiros dois pontos para a equipe da Choque. Primeiro gancho do Spitz. E. Precisa de mais 8 aí, o 7, né? Talvez, se for com menos de 2 kills, aí precisaria, né? Pô, 8 ganchos, 2 kills, 8 rook 0 kills, precisa, é, seria suficiente pra vitória. Então, nesse cenário, precisa de mais 7 ganchos o 7. Irônico. Quanto isso, vai dar naquela pressionada nos geradores. Tá ligeiríssimo com o save, porém tá ficando longe do gancho, né, cara? Então, ele tá tentando controlar essa passagem. Provavelmente os geradores isolados vão ser removidos. Nada ainda de informação de save. Vamos dar uma olhadinha no service. Então, o Ace está pro save, cara. Duas pessoas no gerador e o Ace está pro save. Meu Deus. Meu Deus. Cara, genial a jogada da equipe da Choque, da, da Eter no perdão. Isso vai fazer toda a diferença do mundo. Esse struggle aí, todo o tempo que o Manuscrito ficou parado e não garantiu o struggle. Perde muito tempo. Não tem regressão de gem, só tem o Deadlock pra dar uma seguradinha. Essa jogada vai fazer muita diferença na partida, cara. Karma aí com o seu Ace. No save clutch, cara. Jogou demais aí para conseguir fazer esse save. Primeiros dois pontos, então, pra não né? Primeiro gerador foi finalizado. O set tava ligeiro com algum possível save. Quarto ponto aí da choque. Não tem túnel. Acho que não é um problema muito grande isso, né? Pensando que tem que espalhar gancho do set, não precisa buscar um 4K, algo assim. Só que esse save do Karma machuca muito. Então, mais um gerador foi finalizado para a equipe da Eternum. Provavelmente o Deadlock lá no cantinho do mapa tem progresso também. E o 7 vai ter que sair para jogo e começar a dar insta -chase em todo mundo, cara. Se jogar parado no gancho, não busca o resultado. Já percebeu isso, mano? 7 Tá agressivando então o Kexo com o seu Nicolas Cage. Não usou o poder. Kexo puxou para o do mapa. Acaba errando o poder aí no canto do mapa, então o 7 tentou dar o um fakezinho. Muito bem jogado pelo Kexo, cara. Conseguiu sair né, do primeiro fake e depois, quando jogou o poder, desviou -o também. Tenta prefire o 7, não está conectando. Reagindo muito bem ali. O Kexo agora acaba pisando no poder. Pega em um tranquilamente o 7, né? não chega nessa parte Dropou. De qualquer forma, o Mano Kexo vai pegar o máximo de distância que pode. Tá indo pro cantinho do mapa. Não tem Perrez 7. Tem mais uma Pallet para trabalhar. O Kexo sai vivo desse poder. Deu aquele fakezinho. E não chega na Pallet, na né, cara? Na verdade, ele até cai na palha mas é gaiola, então não vai fazer diferença alguma. Sexto ponto para cada um dos times. Essa informação do Rancor ela é interessante né, pro 7. Consegue direcionar bem aí para onde precisa ir. Porém, são dois genes ups. E o 7 precisa de mais pelo menos três ganchos, cara. Ma Desculpa, mas pelo menos cinco ganchos. para somar com esses três aí, totalizar oito ganchos, né? Então, oito ganchos com duas kills. Empate. 8 hooks com menos de duas kills. Vitória da choque. Lembrando que é o pique da não? Então a Ether não vai ter que fazer a boa. Já chegou o tanque. Tem um gerador 9-9. O Kexu. Não consigo tancar ali o Spitz, agora sim tanca então, dá aquela travadinha, toma um hit de graça, provavelmente o mano Spitz deve ter alguma coisa de endgame, não sei se talvez a adrenalina ou o hope, mas deve ter alguma coisa, né, para ter jogado dessa forma agressiva aí, puxando a Chase, equipe da Aether não precisa garantir escapes, né, então... Não pode deixar um túnel sem encaixado nesse finalzinho. São dois desups ainda, porém um deles está muito avançado no lado da Chase. E com certeza tem outro gente com progresso também. Acaba caindo o Spits. Vai para o seu segundo gancho. Tinha gaiola se quiser trabalhar é o set. Oitavo ponto da equipe da eterno por mais um gerador. Acaba abrindo o armário e perdendo segundos preciosos. O set. Agora vai para o quarto gancho da partida. Segundo do Spits. Oitavo ponto da choque. E jogou no cantinho do mapa. Ele tem um 3G aí. Não é um, não, não é um 3G. Dudlock tá lá no outro lado do mapa. E agora, inteligentemente, o For the People pra tirar essa informação do rancor, né? O Karma, ele. Ele tinha. Ele já tinha um gancho, né? Então ele tá puxando aí. Ah, o rancor. Deve ter alguma, alguma coisa aí na sua build Para facilitar a vida dele nesse endgame. Acaba caindo rapidamente. 7 vai pegar então o Mano Karma, segundo gancho do Karma, décimo ponto da Choque e o último gen finalizado, cara. Décimo ponto também da Eternum E agora precisa de mais três ganchos do 7. Como ele vai conseguir, eu não sei. dois stacks de Noëlti para trabalhar. O Rancor está no gancho e o 7 precisa fazer um milagre. O Spitz foi resetado, um corvo subiu lá no portão, deu para ver o Spitz do portão. 7 preferiu não comitar. Talvez espere o tempo do noé out. Mas não dá tempo né, de garantir a morte do Karma e parar o portão. Ele precisa jogar de uma forma agressiva. Precisa dar espaço e sair pro jogo. Já encontra o Spitz de novo. E vai querer garantir a morte. Não dá tempo. Portão do lado não está sendo forçado. Acaba o noe out e o set precisa ir pro portão. E Spitz foi encontrado. Portão já estava sendo aberto. Quem estava ali era o Kexo. E a vitória é do Jake, né? O sete precisa encontrar o Jake para conseguir essa vitória. Caso contrário, tem que fazer o gancho do Kexo e ainda pegar mais dois depois. É muito difícil. Spitz foi encontrado. Spitz está Death Hook. É pior ainda. O Karma morreu. Calma, isso muda muita coisa. Então, terceiro gancho. Agora, a morte do Kexo é empate. Não salvaram. Uma no karma, 11 primeiro ponto da choque. E agora a morte do Kexo é empate, senhores. Portão já foi aberto e alguém precisa tankar pro Kexo. O Spitz precisa chegar pra esse tanque. Tem que garantir os três escapes. O Spitz pode morrer por ele. Se o Kexo cair a zeda, Spitz tá tentando travar. Briba já foi solta. Deu o poder o 7 não chega mais, cara. Não chega mais, tem que dar snipada da vida dele aí o Mano7 vai tentar snipada, o Speed, tá dando essa travadinha, consegue desviar do poder, mano, que é que se garante os escapes, cara, que endgame game lindo da da Eternal GGWP. Vence então esse primeiro set. A gente vai informar os time sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e já voltamos, guys. Salve, salve, guys. Estamos de volta para nossa terceira partida desse confronto. E já estamos vendo agora o General Blight com o seu Wesker. min Wesker aí, o General Blight, já cancelou essa chase pra ir na ADA. Tinha visto ela então no cantinho do mapa. Era o Mano Spitz. Dropou muito safe. Pulou. Pulou de novo. Nossa senhora, spamou Vault sem parar e deu certo, cara. Inacreditável. E a Ada sai viva então desses dois primeiros dashes. Fica tranquilinha na Pallet. General Blight obrigado a quebrar a Pallet. Vai então pra próxima estrutura. Dropa muito safe Humano Speeds. Por enquanto, intocável. Vai só quebrar então essa Pallet também. General Blight <laughs> tá provavelmente presa aí, a Ada, né? Cadê a Ada? Tá girando a estrutura ainda, meteu o pé e chega na próxima. Acho que chega. Se for por fora, chega. Não consegue conectar o hits aí. O General Blight acabei errando os dashes. E guivou, cara. Guivou e vai pra Caldete. A aí que é o mano Kexo. Primeira chase muito, muito boa do Spitz. Tem o Perez, né, cara? Então se o General Blight conseguir. Nossa, Você dropou tá insta o Kexo. Face. O Kexo que provavelmente não vai ser o Esker Então, da Eternal. Outro Wesker dos melhores que temos aí, né, cara? Tanto o General Blight quanto o Kexo são dois Weskers potentíssimos, cara. Teve toda a paciência do mundo, conseguiu então dar esse primeiro poder, porém o Kexo chega na cheque, né? Acho que chega, a palha está desse lado, chega assim. Na verdade, a palha estava no outro lado, cara. Olha, estava no outro lado e já foi usada a check, eu nem lembrava. Foi no comecinho da partida, né? O Spitz dropou a check no comecinho da partida. Tinha esquecido totalmente. O Kexo abriu, acaba morrendo. E agora o Peres talvez pare esse primeiro gerador. Pode ter um G99 esperando um deadlock, né? Então, talvez pare esse primeiro gen. Consegue parar o primeiro gerador, então. Por conta do Peres. Primeiros dois pontos pra choque. Primeiro gancho do Kexo. <laughs> E já vai naquela agressivada. Agressivou, chuta então o gerador aí do Jake. Save acontece. Encontra o Acezão também. O Ace que é o Karma. Acabei errando os dashes do General Blight, mas dá o Body Block consegue conectar então o primeiro, é um primeiro gerador finalizado para Eternum. Lembrando que tá 1 a 0 para Eternum e o de o Wesker, né é o pique da choque. portanto a Shock precisa ganhar, cara. Então consegue conectar a um no Karma. Karma vai pro seu primeiro gancho. Segundo stack de no acabei não percebendo se esse foi o permesso ou foi o permesso no gancho passado. Acredito que foi no gancho passado. Quarto ponto da Eternum. Quarto ponto também dá choque. E o General Blight saindo pro jogo, cara. Sem medo de ser feliz. Mostrando muita confiança. Deu liche ali então. O Kexo. Nossa senhora, não conectou esse segundo dash por muito pouco. Kexo tá puxando a Chase lá pro cantinho. Tentando sair o mais longe possível né, dos geradores. Tentou o o General Blight. Kexo só gridou então. Vai usar o poder. Fingiu que foi, voltou. O Kexo dropa muito safe a Palette Tem essa pedra pra encher o saco, né? E não consegue o dash. O Kexo está ligeiríssimo com os dashes do General Blight. Mais um gerador finalizado. Nossa, e agora morreu. <laughs> morreu. Que jeito ingrato de morrer, né? Depois de uma ótima chase do Kexo. Foi jogado para o canto do mapa, não tenho o que fazer, cara. Então, segundo gancho do Kexo, sexto ponto para cada uma das equipes. E. talvez agora jogue pelo turno do Kexo, não sei se dizer se dá tempo. Era um Permess. Gasta então um Permess do Kexo agora. Tem um Bone para trabalhar no final também em General Blight. <laughs> Vai dando seus dashes pro outro lado. Lá pra ponta oposta do mapa. Esse diador estava sendo avançado. Já encontrou então o Jake. O Jake que é o Oscar. Fingiu que foi e voltou. General Blight vai tentar usar o poder. E o Jake foi embora. Jake meteu o pé. Deu aquele fakezinho. O General Blight preferiu fadigar então tentou mind game, o Jake não caiu no mind game, chega na palette, jogou demais aí o Oscar, General Blight vai aplicar então o brutal nessa palette e consegue esse primeiro hit, né? A não sei que o Jake faça ele errar, não vai conseguir. E tem distância para chegar na próxima estrutura, então tem uma chase ainda para fazer. O Oscar não foi jogado na parede no mapa, né? Essa próxima pallet é muito safe, preferiu a janela da main building. General Blight segue então no Jake. Tem um Penelas no Jake ainda. Se conseguir encaixar essa Chase, será muito bom ir pra choque. Nossa, acabou perdendo o time, General Blight. Não consigo conectar. E agora chega o tanque. Tanque, então, do Mano Quexo. Mais um gerador finalizado. Oitavo ponto da Eternum. Quexo toma o hit. Último gerador finalizado. Meu Deus do céu. Três ganchos apenas, cara. Três ganchos apenas. E o General Blight tá na única pessoa que ele não deveria comitar. Porém, tem no layout, é então minimamente faz sentido, né? Porque se ele remover agora o Kexo da partida, é isso que faz nesse momento. Então, terceiro e último gancho do Kexo, décimo primeiro ponto da Eternum E agora, se remover o Kexo da partida, não tem uma pessoa certa ali pra abrir o portão, né, cara? Quem vai ter que abrir o portão é o Ace. O Ace tem um gancho apenas, então não tem aquele da F-Hulk, né, pra abrir o portão. E deixar o General Blight uma situação complicada. Porém, o grande X da questão aqui é o Oscar que está concretado. Acha o Spitz do General Blight. Serve também, cara. Faria sete ganchos com duas kills. Se matar o Spitz, o Spitz está de roupa, né? Nossa Senhora. Se ele não tiver de roupa, eu sou um camaleão. Tá infinitando o General Blight numa pedra, que absurdo. E agora vai tentar jogar ele pro lado. Consegue jogar pro lado, porém vai chegar o tanque. Chega o tanque, decisão está na frente, não vai ter como, cara. Meu Deus, eu acabei errando os deixes, yada, vai escapar. Totaliza quatro ganchos. O Jake ou está no portão ou está na hatch. Outra aula da equipe da Eternal no endgame, que absurdo. GGWP, a gente vai informar o time sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e já voltamos. Salve, salve, guys. Estamos de volta para nossa quarta partida desse confronto e pode acabar aqui. Mano, o está com o seu Esker. Precisa apenas de cinco ganchos, cara. Quatro ganchos com zero kills também é vitória. Para a equipe da Eternum que ganhou o primeiro set e dominou esse segundo set, jogando de sobrevivente, né? Contra o Wesker do General Blight, uma aula. O Shelter Woods ele tende a ser um mapa mais difícil, né? Isso é inegável. Normalmente a gente vê os Weskers aí em Cold Tower, mas mesmo assim, cara, acredito que quatro ganhos é um resultado bem abaixo do esperado, né? Então o Obi está em totais condições aqui de buscar esse resultado e garantir a vitória. Trouxe Ancor e Noe Out. Vai dar aquele fakezinho, então puxou o poder só pra soltar e jogar, quebrar pallet, né? Jogar o Ace pro canto do mapa. É o General Blight que acabou de jogar de killer. Não consegue conectar então os dois bumps. Nossa senhora, o General Blight passou lotado ali na janela. E o Obi caiu de cabeça no fake. Muito bem jogado pelo General Blight. Tem essa God Pallet, o Obi é obrigado a quebrar essa pallet, né? Não tem o que fazer. E o General Blight ficou. Nossa senhora, eu não sei o que fez, ganhou um tempinho ali. O General Blight vai tentar fazer ele errar. Nossa, eu achei que ele ia ser jogado no aberto, mas não pegou na árvore. Consegue pegar o primeiro hit, tem mais uma pallet para trabalhar aí. O General Blight não dropou. O Obi segue na chase do Ace. Está dando os mindjogos. E consegue esse M1? Consegue esse M1. Vai pegar então a primeira down se não tiver um pallet não tinha o um Pallet Save, portanto, primeiro gancho da Eternum e tem o Paramass. Esse Paramass vai parar o primeiro gerador. Então, primeiro stack de Noyout, primeiro stack de Paramass, para o Gin do Meio chutando e para o gerador mais avançado com o Paramass, levando em consideração a condição de vitória do Monoob Tá ganho, cara. Esse primeiro gancho rápido assim. Deu bastante espaço, inclusive, o Obi. Poderia voltar pro gancho, acho que é até uma melhor opção. Vai dar o um save de graça, o Obi tá pensando se vai e se não vai. Talvez você possa ter pensado que o timing de voltar pro gancho já passou. Então ele vai comitar a chase, então Nazarina joga no canto do mapa. Morreu. <laughs> Morreu a Nazarina. Não chega, cara. O máximo que vai fazer é cair na palha de talvez a equipe da Shock venha pra um save. Não era o caso primeiro gancho do GodKhan. Quarto ponto da Eternum. E só precisa de mais dois ganchos. É aquilo que eu disse, né, cara? O Shadow é um mapa mais difícil, mas o Esker tem um potencial sim. De fazer muito mais do que a gente viu na partida passada. Muito mérito da Eternum, Porém, o Esker aí, ele tem um potencial muito interessante, né, cara? Não dá para subestimar esse killer. Já consegue pegar esse primeiro hit, então um na Nense. Vai cometer a Nancy, não tem muito recurso, acho que acredito que tem essa jungle e não sei se chega em mais nada depois da jungle. Dropa então a pallet, pulou, não pulou de volta. Nossa senhora, tava ligeiríssimo ali a Nancy. Tentou né, aposentar. A Nancy, porém não conseguiu o segundo gerador da partida finalizado tenta o prefire, o Obi não conecta vai só aceitar então a Palette da pedra volta para Django Jin será que vai tentar de novo Nossa mas não olhou pro lado cara acerta o dash mas esqueceu de olhar pro lado Obi mais um girador finalizado tentou o tanque o Jake não chegou a tempo e tem a Beriba ali, o Jake, eu acho. Toma esse primeiro hit também. E agora, quatro sobreviventes machucados. Um concretado, um no chão, sete no poder. Só o General Blight, que não está infectado, cai. Nossa, que sorte do Mano sete. Foi jogado no aberto, por muito pouco não morre. Segue firme na chase, dropa a Beriba. O Obi fica cego, vai tentar cego. Nossa senhora, não entendi nada que aconteceu. Mais um girador finalizado, oitavo ponto da Shock, dois ganchos apenas. Cara, a Shock tá buscando. A Shock está buscando o resultado, senhores. Sexto ponto então da Eternum. terceiro gancho da partida. Impressionante como essas, do, essas duas últimas chases é, viraram a partida, né? Segurou muito tempo a Lianense numa situação que eu achei que não conseguiria. E agora o Sash também ganha segundos preciosíssimos. Complicado aí pro Obi, porém ele ainda tem loyalty e rancor. Nossa, errou o ritmo aberto do General Blight, mas acredito que ele não chega, né? Não chega! E seria o quarto gancho com zero kills. Portanto, se o Obi fizer esse gancho, acabou, senhores. Não tem flashlight. É só fazer o gancho e a equipe da Eternum garante a vitória por 2 a 0, passa para a próxima fase, elimina a equipe da Shock e agora são meras formalidades aí pro pro, pro Obi, né? Então oitavo ponto da Eternum, lembrando que o saldo aqui não vai mudar absolutamente nada, né? A partida está selada, não tem mais o que fazer. A choque infelizmente está fora da competição. E agora a Eternum, ela joga, né? Ainda nessa semana, tá, guys? como é uma partida lower bracket, teremos outra partida ainda essa semana e a equipe da a Eternum joga contra o vencedor entre Reachor e Andrômeda. Essa partida acontecerá, né? É, se eu não me engano, na é sexta e o vencedor dessa partida enfrentará a equipe da Eternum ainda nesse final de semana. Então foi pro quinto gancho, né? O primeiro gancho, o segundo gancho, na verdade, da Azarina O décimo ponto da Eternum, Décimo segundo agora, por conta do gancho do Jake. Então tem 2-2-0-2 aí os ganchos. Só a Nancy está fresh. Um gen up ainda aonde estão os sobreviventes? Galera, tá em dupla no gerador, então. E o gerador vai ser finalizado logo, logo, né? A Nancy ficou pro save. Porém, o Obi teve a leitura correta do Gen. Vai parar esse Gen na dupla. O save acontece tranquilamente, né? Porém, o gênio dupla não vai ser finalizado. E o Obi tem muito jogo ainda, cara. Seis ganchos já. Tem esse um g para ser finalizado. Tem duas perks fortes de indie game E joga para tirar o Godkhan da partida. Tentou os dashes insta, porém o Godkhan já tinha metido pé. Então, não conecta os dashes. Dropa bem safe a pallet. E o Godkhan pulou e acaba tomando esse hit. Mano, o Obi consegue então remover o Godkhan da partida. Terceiro e último gancho do Godkhan. 13 pontos para Eternum. E tem muito jogo ainda. Tem muito jogo ainda para o Último gerador finalizado. Décimo ponto da Choque. Tem informação do Rancor. A Nancy, que é fresh ao o Rancor. Tudo que o Obi precisava. E encontra a Nancy. cara. que acabou. Tem três stacks de layout. Ele vai derrubar a Nance, dá more na Nance e ainda consegue buscar mais um. Nossa senhora, não conecta esse hit por dó. A Nance tá viva por milagre. Deu lead. passou pra esquerda. O Obi não viu, agora ele percebeu. Nance tá tentando puxar a Chase pra check. Metade do layout ainda. Agora chega o Ace pro tanque. Toma o hit também a Nance, fica no mending. O Obi quer é a Nancy, A Nancy é fresh. O Mori vale todos os pontos, né? Então, se der vai Mori, vai contar como se tivesse matado no gancho. Normal a pontuação. O Obi vai chegando pra cometer a Nancy, Se ti, não tiver pallet ela morreu. Morreu, cara. Morreu. Tá no finalzinho do layout. Acredito que segurou o tempo suficiente pro, pra sair o portão. E o Obi vai então dar o Mori. Toma um soco na cara, mas vai matar a Nancy mais 5 pontos para a equipe da Eternum. A nem vai de ralo. E são dois escapes def Hook, né, cara? Galera, não abriu o portão? Não sei dizer por quê? Mas eles não fizeram escape agora o General Blight foi expotado e vai morrer, cara. Cara, não entendi, acho que dava tempo de ter tá aberto o portão mas o General Blight não quis. E agora vai acabar caindo. Então vai acabar caindo o General Blight removido da partida também. E aí é só o Mano Jake escapar e ser feliz, né, cara? 11 ganchos pro Obi. Precisava de 4, cara. 11 ganchos. Jogou demais. 2x0 pra Eternum. Acho que está fora da competição. E a Eternum dominando, né? As partidas, cara. uma Performance muito superior. GGWP, a gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e já voltamos.